Maluma, a estrela da música latina mais aguardada em Portugal. Eu tanto tempo mirando regional. Dime que está esperando, baby, não é demora. Dia 21 de junho, na Altice Arena. Tu me partiste el corazón. Ai, meu coração. Um concerto único. E tu não vais querer perder. E se com outro passas el rato. Vamos a ser felizes. Bilhetes à venda, dia 8 de fevereiro. Te agradamos.